Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, vamos lembrar que termina amanhã a campanha de vacinação contra a paralisia infantil. Vamos falar também das medidas que já foram tomadas pelo governo federal para reduzir os custos de toda a cadeia do transporte público. E ainda sobre transporte, vamos falar de um estudo que vai ajudar na formulação de políticas públicas na área de navegação de passageiros nos rios da região amazônica. Essas e outras informações daqui a pouquinho às 7 da noite na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!